assassina. Versão brasileira, Herbert Richards. Isso é ridículo. Qual é o problema dessa gente? KCBG, quem está aguardando? Escuta, eu estou tentando falar com Lori Tanner nos últimos 10 minutos. Desculpe, ela não está atendendo na sala dela. Então diz pra ela que ela acabou de perder a matéria. Talvez ela esteja em outro lugar do edifício. Vou tentar localizá-la. Não enruga e não manche. É de poria. Tá gostando disso? Ilha de edição 1. Tá, espera um minuto. Alô? Oi, é Judy Sanders aí, Max. Ah, oi, Judy. É, obrigada por ligar de volta. Olha, a culpa não é minha por estarmos presos nesse... É importante. Eu achei que não ia ligar. Olha, eu consigo entrar no laboratório... Amanhã à noite, se você ainda tiver os 500 que prometeu. Claro, claro. Só quero ter certeza de que vou ver os animais e saber exatamente o que está sendo feito aí. Tudo bem. Você me encontra às 8h30 no portão norte. E não se atrase, eu não posso me meter em confusão. Não vou faltar. O que foi? Buenos dias, senhor Pérez. Buenos dias, senhor Pérez. Como vai, senhora Pérez? Como está você, senhora Pérez? Como está você, senhora... Como vai, senhorita Pérez? Como está você, senhorita Pérez? Como... Silêncio! Olá, senhor. Olá, senhor. Olá, senhor. Olá, senhora. Olá, senhora. Olá. Senhoras e senhores. É um prazer conhecê-lo. Muito gosto em conhecê-los. Obrigado. Graças. Exatamente a matéria que eu estava procurando. O que você entende de direito animal? Você tem um papagaio que não te suporta. É atual, é polêmica. Eu acho que vou fazer uma boa matéria. Pensa bem, quem sabe o que acontece naquele lugar. Nós já estamos atrasadas com a matéria do poliéster. Matéria sobre poliéster? Ah, peraí, dá um tempo. Eu já estou meio cheia de fazer essas matériazinhas. Ah, dá licença, mas é para isso que nós somos pagos. Eu... Quantas vezes conversamos sobre o que faríamos se tivéssemos a chance de fazer uma boa matéria? Ah, não, eu não vou deixar você fazer isso comigo outra vez. Você tem que gravar para mim, você é melhor. Por que não somos como todos os outros? Não faz sentido gravar uma matéria onde só existem especulações. Devíamos tentar vender a nossa matéria primeiro. Não, porque eles vão colocar outras pessoas na matéria. A única maneira de eu fazer uma matéria bomba é fazer tudo escondido e apresentar de surpresa. Eu vou com ou sem você? Thank you.
Mais um pouquinho, vem. Isso. Esquerda. O que está havendo? São 9 horas. A Judy disse que nos encontraria aqui às 8h30. Eu acho melhor dar fora daqui. Ninguém me atende. Troca. O que você está fazendo? Eu vou entrar. Laurie. Laurie. Espera aí. Laurie, espera. Vem cá, sua mulher marcou o encontro com a irmã dela? Olha, pensando bem, eu acho que isso não é uma boa ideia, não, viu? Descobri que ela só fará 18 anos daqui a 8 meses. Ah, mas isso é maravilhoso. Bom, se eu fosse você, eu publicava aquele anúncio outra vez. Ah, não, não, não. Eu não consegui marcar nenhum encontro com aquele anúncio. Eu fiz um curso de redação uma vez para propaganda na escola. Eu te ajudo na minha noite de folga. A gente se encontra e eu reescrevo o anúncio. É, de repente. Tem mais um lá dentro, pega lá. Tudo bem, vamos lá. Então a gente se encontra quarta-feira à noite, combinado? Tá bom. Que cheiro é esse? Meu Deus. Grava. Tá bom. Grava. Alô. Eu, à noite, costumo só fazer um lanchinho, porque eu não gosto de dormir com... Você devia dirigir por aí com toda essa coisa no seu caminhão. Você já deu uma cheirada nisso aqui? No laboratório você quer o quê? Área proibida. Solicitar autorização. Deve ser aqui. Trouxe tudo? Uhum. Eu já esqueci alguma coisa antes. Vamos entrar. Ah, meu Deus. Olha. Olha, olha aqui. Olha, olha. Oi, grava com ele. Grava as gaiolas. Olha, arrancaram a orelha. Grava esse aqui, ó. Esse aqui. Olha o tamanho dessa ferida. Agora, volta e pega o nome do macaco. Falou, fica fora do enquadramento. Que gente doida. Olha. Olha a cabeça dele. E a tatuagem no rosto, olha. É incrível. Peraí, traz a câmera pra cá. Peraí, peraí. Olha que horror. Olha que horror. Nós temos que mostrar tudo isso aqui. As pessoas têm que ver o que realmente acontece aqui. Que tipo de gente poderia fazer isso? 55, liberado. Tá bom. Ele levou tudo, Menem? Levou, doutor Jones. Há alguns espécimes que quero que me ajude a levar para o laboratório. É melhor não fazer isso. Ah, não. Olha só. Tem luz suficiente para gravar? É, tá legal. Não dá para acreditar. Estão usando espécies em extinção aqui. Olha que coisa estranha. Eu nem sei se isso é legal. Vini, Vini. Olha o urso. Vamos, o que está esperando? Já estou indo, doutor. Pegue outra gaiola. Pois não. Vai ser a matéria. A história é muito boa. Eu sei que é muito boa. Laurie! O que tem aqui? O que tem aqui dentro? Vamos dar um fora daqui. Deve ter outro animal em extinção. Um cachorro. Má? Deixa que eu seguro. Pegue e leve para o laboratório. Pois não. Obrigado. O que estão fazendo com você? Hein? Acho que não devia fazer isso.
Eu só vou olhar. Ele é dócil. O que fizeram com você? Ô, garotinha, não olha assim pra mim não, hein? Não fui eu que coloquei você aí. Você deve ter sido advogado em outra vida, sabia? Que é isso? Que é isso aqui? Que filhos são esses? Aqui é o alojamento. Hora de levantar às 6. Podem entrar, mas não podem sair. Estamos em foco? Não, por quê? Quero fazer a introdução. Ficou maluca? Fazemos isso mais tarde. Não, tá perfeito. Tô legal? Tá maravilhosa. Tô babada. Rodando. Seria esse cachorro realmente um sacrifício nobre, doando a vida em benefício da humanidade? Ou é simplesmente uma vítima inocente dos bilhões de dólares da indústria de... Ah! Droga! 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 Foi. Um momento! Não pode ultrapassar! Não pode ultrapassar! Um momento! Não pode ultrapassar! Rápido! Tá tentando! Tá tentando! Vai, vai! Meu Deus! Anda! O que você está fazendo aqui? Max! O que houve? O que está fazendo aqui?